plan? What the fuck does that mean? Every plan. Vai, my caipirinha! E Bacurau, é o que que significa? É o pássaro. We're here now to bring you back. We're in a war, then. Don't talk like that. Who the hell are you? Eu sou Ferdinand do Corpo Sarado. Claro que eu não sou leve.